Eva! Ah, bigode! Não acredito, miniatura! Com tanto supermercado por aí, infeliz tem que entrar justo no que eu tô! É, às vezes você encontra até aquela peste que não quer encontrar, mas os produtos que você quer, você não encontra. É, Luganzinho, o que você acharia de uma lei que obrigasse todos os supermercados a terem um local exclusivo para comercializarem produtos sem glúten, sem lactose, para diabéticos e para vegetarianos? Me belisca aqui, eu não tô sonhando. Não? Isso é ótimo! Porque na realidade eu tenho intolerância à lactose. E no meu caso, me dá gases. Então você pode começar a comemorar. Porque é exatamente essa a proposta de um projeto de lei que tramita na Assembleia Legislativa. Sim, até porque não é só eu. Muitas pessoas relataram que hoje em dia, se você tem essas restrições alimentares, é até perigoso fazer compras. E nós recebemos vários outros comentários nas nossas redes sociais. A Denise, por exemplo, ela gostou da ideia, mas ela achou que vai continuar verificando na embalagem para ter certeza. Já o Walter achou um desrespeito à propriedade privada. Se os mercados quiserem, eles que façam. É, se bem que essa obrigação dos mercados é proporcional. Por exemplo, se for um supermercado, então vai ter uma seção inteira para esses produtos. Mas se for um mercadinho sem superpoderes, normal como eu e você, então vai ser uma gondolazinha, um espaço bem menor. E você, tem alguma sugestão sobre esse projeto? Mande uma mensagem para o nosso WhatsApp ou deixe um comentário aí no nosso Facebook. Que cheiro estranho é esse? Leite. Monique, tô empolgadaço! Descobri que tá rolando na Assembleia um projeto para colocar suportes externos de bike nos ônibus. É isso mesmo, Lucas. Você ouviu certo. Agora, sendo aprovado esse projeto, as pessoas poderão fazer parte do trajeto de bicicleta e parte de ônibus, dependendo da necessidade delas. Isso vai me salvar de andar em alguns lugares cabulosos. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Isso já é realidade em alguns países, como Estados Unidos, Austrália, Reino Unido. E no Brasil também acontece em alguns lugares. Mas no Brasil, as bikes vão dentro dos ônibus. E tem gente até que reclama porque isso pode ocupar espaço de um passageiro. E após o projeto ser aprovado, a expectativa é que em até 10 anos, toda a frota seja equipada com esse suporte para as bicicletas. Mas sabe quem é que não vai esperar 10 anos para andar de bike? Falou, galera!